que era uma postura hoje de um Botafogo que vai entrar no campo mostrando que é candidato real ao título. Eu quero imponência de time de A1, eu quero imponência de um time grande, eu quero imponência de um adversário que vai começar a sair daqui hoje falando assim, ó, o Botafogo chegou. Não pelo número, mas pela determinação, pela vontade, pela performance, pela maneira de jogar, dividir as bolas com vontade, ganhar as primeiras bolas, ganhar as segundas. Eu quero isso. Eu quero postura, uma postura forte. É isso que a gente tem que mostrar hoje. Chegou hoje, hoje entra em campo. Postulante é o título. Alguma dúvida? Não, né? Veja, Madeira, hoje vai ser fogo, hein? Põe aí no bastidores que hoje é fogo, hein? Bom jogo, bom resultado, excelente desempenho. Estou muito feliz com o que nós jogamos hoje. Mesmo nós estamos fazendo a rodagem das jogadoras. Algumas jogadoras que não foram utilizadas no Campeonato Brasileiro, algumas jogadoras que estão sendo contratadas. A gente conseguiu colocar em prática o que foi treinado, o que a gente pediu dentro do vestiário. Estou muito feliz com isso, desempenho e resultado. Agora, temos mais uma semana, mais um adversário difícil. Mas a gente está no caminho certo para que a gente prepare essa equipe lá na frente, nas finais do Campeonato Carioca, se Deus quiser, e também o Campeonato Brasileiro da 1. Sim, o Glaucio vem tentando
passar pra gente a forma de jogo dele, que é assim, marcando lá em cima, não deixando o adversário respirar, e a gente vai encorpando isso junto com as meninas que já estavam e vai entrando num ritmo. Como é que tá a adaptação? Já tá se sentindo em casa aqui? Já tá aqui entrosado? Eu sou botafoguense, então eu estou literalmente em casa. Não existe lugar melhor no mundo para eu estar do que estar aqui. Tô me sentindo muito bem, como eu havia falado, me sentindo muito honrada em estar marcando com a camisa do Botafogo. E como eu havia falado, o mais importante é estar ajudando a minha equipe rumo ao título. O Glaucio é uma resenha, mas ele no dia a dia tem me ajudado muito. E hoje, graças a Deus e a ele por estar me ajudando no dia a dia, eu marquei gol de esquerda e de cabeça que há muito tempo eu não havia feito.